Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo no canal. E hoje, galera, vamos falar sobre um assunto simples. Grupo do WhatsApp, tá? Já tá disponível, basta clicar aí na descrição do vídeo que vocês vão ver um link que vai estar escrito, né? Grupo do WhatsApp, vocês vão clicar, vocês vão ser direcionados para o grupo e já vai entrar, vão bater papo e tal. Logicamente que é um grupo para vocês interagir, os inscritos, trocar ideia e tal, dar ideias para vídeos e tal. Não é um grupo de divulgação de vídeo. Eu coloquei lá e já começaram a mandar vídeo. Quem mandar vídeo vai ser banido. Ah, o Metralha pode mandar vídeo? Sim, porque é um grupo para vocês se interagir e saber todos os vídeos que estão saindo no canal, entendeu? Então, vai estar lá os links dos vídeos do Tio Metralha, que vai estar, por exemplo, sair um vídeo novo, eu vou estar mandando o link lá para vocês, mas não é um grupo de divulgação de canais, e sim divulgação do canal do Tio Metralha, pro pessoal que não tá recebendo as notificações, entendeu? Muitas pessoas vão falar assim, ah, mas Metralha, eu quero pôr meu vídeo lá e tal, pode? Não, se pôr vai ser banido do grupo, tá? Porque é um grupo mais focado no canal do Tio Metralha, entendeu? Para vocês interagir e saber das novidades dos vídeos que estão saindo. E o outro foco que eu queria falar para vocês é sobre o servidor, galera. O servidor vai ser aberto, sim, mas ainda não tem uma data específica para a gente estar abrindo o servidor. Por quê? Porque depende de outro console, outro Xbox para estar girando o servidor. Então não sabemos o dia certo, mas vamos ver aí, quem sabe até o final do ano. Então, galera, esse vídeo foi bem rapidinho, só para avisar para vocês do grupo do WhatsApp. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, like, favorito, tamo junto e é nóis!